Salve, salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje estamos aqui novamente para abrirmos muitas caixas, tanto no CSGO.net quanto na Valve. Hoje aqui no CSGO.net temos 700 dólares e 700 bonus points. E na Steam estamos com 1.300 reais praticamente, mas eu já comprei as caixas. Comprei 40 caixas Broken Fang. Então hoje iremos abrir 40 Broken Fangs dentro do CS. Cada caixa custa R$3,50, mais R$14 da chave para conseguir abrir a caixa. E aqui estamos com 700 dólares e 700 bonus points. Lembrando que se você quiser abrir caixa aqui no CSGO.net, que a chance de profitar é muito maior do que na Valve, entra pelo link que tá na descrição, clica aqui nesse botãozinho verde na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, que você garante 50% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 100 dólares, leva 150. Depositou 300 dólares, leva 450. Então qualquer valor que você depositar no site, você vai ganhar 50% de bônus no seu depósito. Além disso, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de fevereiro é de simplesmente essa Karambit Lore de R$3.300. Para participar é só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net. Quanto mais vezes você usar, maior é a sua chance de ganhar. E mandar print nesse formulário que tá aí na descrição do vídeo. Ó, vou mostrar pra vocês onde fica o formulário. Só você entrar aqui, ó. Tá aqui, ó, formulário fevereiro. Clique em cima dele e aí vai abrir o formulário pra você preencher. Lembrando, uma vez que você utiliza o cupom, você pode participar de todos os sorteios da história aqui do canal. Peidim, obrigado pelo sub. E vocês viram aí o sub na tela? Então isso significa que estou em live. Acabei de abrir live, rapaziada. Em 11 minutos já tem 300 pessoas aqui na live, gente pra caramba. E hoje eu vou sortear às 10h30 pra todo mundo aqui do chat uma caixinha de luva. E eu abri a live, era 9h40 mais ou menos. Então, pra vocês terem uma noção, menos de uma hora de live vai ter o sorteio de uma caixa de luva. É, e todos os dias é assim. Twitch.tv/saulo, se você quiser me seguir aqui na Twitch, ativa o sininho de notificações pra ser notificado sempre que eu abrir live. Chega no chat, dá uma exclamação sorteio e entra no link que tá aqui, ó. Aí é só você fazer os passos, aí cada dia tem o seu, né? Cada dia tem o seu sorteio. No caso, ó, o de hoje falta só 35 minutos pra ser finalizado e a rapaziada já tá aí, ó, participando em peso. Rapaziada, vamos então diretamente pro CSGO.net pra tentar profitar. Eu quero ganhar uma skin foda na caixa do Falenzão, bora! Lembrando, se for depositar no CSGO.net, utiliza o cupom SAULO pra não dar molinho, pra ganhar os 50% de bônus e com certeza ter um profit massa aqui no site. Bora, veio uma USP Kill Confirmed de 81. A USP Kill Confirmed de 80 dólares, Alpine Honor 70. Ó, 220 dólares. Vamos abrir mais duas do Falenzeira, vai. Mais duas do Falenzeira. Vamos, please, please. Mano, tá calor aqui no estúdio, hein? Deixa eu diminuir esse ar. Meu Deus do céu. Ai, mano, eu achei que ia vir uma luvinha. Tá ok. Mais uma do Fallen, como quem não quer nada. Bora. Aí só uma baioneta que saiu ontem, tá demais, hein? Ah, você viu, né? Ah, uma Alpine Honor de... Vendi já ela. Ela tinha vindo de 31 dólares. Então estamos aqui com 1.064 dólares e vamos direto ao ponto. Vamos direto ao ponto. A gente vai abrir... Ai, não dá pra abrir 5. Pera aí, vamos tentar conseguir esses 15 dólares de algum jeito aqui. Estamos com 47 bonus points. Dá pra abrir duas do device. Ai, deu 10 dólares. Vamos tentar aqui no aprimoramento. É, jogar, sei lá, uma skin aí de uns 10 dólares. Perfeito. Vamos tentar aprimorar ela com 5 dólares. 46% de chance. Boa, 5 dólares virou 10. Profitamos, então a gente vem aqui vender tudo. E agora sim vai dar pra gente abrir 5 caixas de luva de uma vez. Não, nossa, aí trollou. Faltou 50 cents, mano. 50 cents, mano. Vamos tentar de novo aqui, ó. Boa, agora vai. Nives, obrigado pelo sub, lindão. Boa, novamente aqui. Deu bom no aprimoramento. Vamos vender e agora vamos abrir 5 caixinhas de luva. Lembrando que uma caixinha de luva dessa, igual a que eu estou abrindo aqui, será sorteada para a rapaziada da live hoje, às 10h30, daqui 30 minutos. Bora, 5 caixinhas abertas. Bora. Vem uma luva muito absurda, uma, só peço uma luva absurda. Red Maze. Red Maze, quanto? Ai, não foi tão bom. Então, veio a Sport Gloves Red Maze, 335 dólares. Ai. Ela tinha que ter vindo muito melhor pra valer a pena. Não deu tão bom. Vamos abrir mais 3 caixas de luva. Ai, mano. Perdemos 200 dólares, mais ou menos.
Anfíbios pode valer muito. 400, boa, agora deu bom pra caralhos. Anfíbios, essa luva é realmente muito linda. E tem uma faca que vai combinar absurdamente com essa luva. Eu vou até solicitar ela aqui pra mim, porque me interessa sim essa luvinha. Anfíbios, nice. Agora, como eu já vou revelar pra vocês qual faca que eu acho que vai combinar com essa luvinha. Eu acho que a faca que vai combinar com essa luvinha é a Survival Case Hardened Blue Gem que eu tenho. Eu acho que vai combinar demais. Sendo assim, vamos tentar pegar outra Blue Gem. Vamos abrir aqui três caixas de faca. E as três facas que vierem, a gente tenta fazer aprimoramentos pra uma Case Hardened e tomara que venha Blue Gem. Não precisou nem fazer aprimoramento nenhum, irmão. Veio uma Butterfly Case Hardened aqui já de cara. Mano, uma Butterfly Blue Gem seria estouro do estouro do estouro. Já solicitei ela aqui pra mim. Não quero nem saber. E agora a gente tenta fazer outra. A gente tenta fazer outra façanha dessa. Cê é louco. Tá dando bom, mano. Tá dando bom demais. Ó, esse esqueleto seria insano, hein? Vamos tentar mais humilde ou a mais top, clã? Qual que vocês acham? Mais humilde ou mais top? 21% ou 35%? A mais humilde, a mais top, a mais top, a mais top. Mais humilde. Pera aí, ó. Vamos fazer o seguinte, ó. Ó, a roleta aqui vai decidir se vai ser a mais humilde ou se vai ser a mais top. A mais humilde. A roleta nunca falha, clã. Então vamos na mais humilde. 35%. Foi. Ai, que maldade, cara. Mano, ainda temos aqui uma baioneta. Pera aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou vender essa baioneta. A gente vai ter 245 dólares. Aí sim, qual faca Case Hardened vocês acham que tem uma grande chance de vir Blue Gem? Nômade. A Nômade é legal mesmo, hein? É 50%. Safe. A Nômade veio. Boa. E agora vamos tentar alguma outra. Vamos tentar uma baioneta. 55% a baioneta. Safe, mano. Hoje aprimoramento tá como? Hoje aprimoramento tá top. Vamos então aqui, ó. E a Nômade eu acho que deu uma bugada, se pá. Vamos ver se agora vai dar bom. Não, deu bom a Nômade. E agora a baioneta. Deu bom a baioneta também. Aí, clã, chegaram aqui já três das quatro skins que a gente ganhou no CSGO.net hoje. Chegou a Amphibious. Ela vale 463 dólares. Ou seja, 2.500 reais mais ou menos. Ela veio veterana de guerra. Vamos ver como que ela tá dentro do jogo. Pra ver se compensa ou não aceitar ela. Ó, mano. Ela veio com float 0.70. Um float bem merda, sendo bem sincero. Mas não tá feia. Sendo bem sincero. Mas tá, vamos deixar ela de escanteio aí por enquanto. É, qualquer coisa depois dá pra gente solicitar outra igual a essa. Porque realmente o float dela tá bem ruim. Tá, ó, vamos fechar aqui, vamos deixar ela de escanteio. Vamos primeiro na Nômade, depois a gente vê a Butterfly. Vou até redar uma recarregada pra ver se chegou a baioneta. Não, ainda não. Ai, mano, a Nômade. Eu quero que a Nômade venha Blue Gem, claro. Só que eu quero mais a Butterfly Blue Gem. Ai, meu Deus do céu. Bora. Ó. Mano, o legal dessa Nômade aqui é que ela veio bem douradona, né? Não é aquele prata, é douradona mesmo. Mas podia ter vindo bem melhor. Tá bonitinha. É uma faca assim que eu teria fácil. Se não tivesse outra opção, teria fácil essa faca. Mas não é o que a gente quer. Vou recusar a Nômade então. É a mesma faca, né? A mesma faca, vale 200 dólares. E agora vamos pra que a gente mais quer, irmão. Butterfly vale 2.900 reais praticamente. Float 0.37, float bem ruim. É. Não tá bonita não. Não gostei da Butterfly, eu vou tentar pegar outra depois. Deixa eu dar uma recarregada aqui. Ó, oh, chegou a baioneta. Será que a baioneta vem Blue Gem Clan? Vale 1.500 reais e por favor, please God. Não. Longe de ser Blue Gem essa faca. Longe. Mas, novamente, como eu já disse pra vocês, não é feia. Não é feia, mas não é Blue Gem nem perto.
Então, manos, levando em consideração as skins que vieram, nenhuma delas veio legal, do jeito que a gente queria. Porém, o que eu vou fazer? Eu não vou simplesmente perder essas skins, claro que não, não vou ripar elas não. Eu vou deixá-las aqui no site e depois eu solicito ela de novo. Eu não devia nem estar falando isso pra vocês, porque imagina o BO na cabeça do gringo agora. Todo mundo ganhando as facas, ah, essa faca não veio legal não. Aí devolve e pede de novo. Nossa, o gringo vai ficar puto comigo de ter falado isso. Mas é isso, o bagulho é louco, o processo é lento. E também, se depois, quando você quiser solicitar a faca, se não tiver a que você ganhou, eles deixam você trocar por outra. Eles deixam você trocar por outra skin. Mano, eu vou bugar demais esse site, eu não tô nem aí, irmão. Ó, vou deixar aqui as skins no CSGO.net, depois eu vou solicitar novamente. E vamos lá pra dentro do CS, que eu vou abrir 40 caixas agora com vocês aqui, irmão. 40 caixas. Foi, primeira. Vamos abrir 40, mano. Tem luvinha. Primeiro não deu bom. A segunda. Peiba. Porra, igual. Vem duas luvas, então. Igual. Cara, stat track. Agora é uma luva. Agora é uma luva, fica vendo, ó. Luva. Luva. Mano, eu quero tanto ver uma luva. Luva! Ó, a Alp exoesqueleto, é bonita. É bonita. Aí, luva. Abre normal, pronto. Abre normal. Ai, meu Deus do céu. Luvinha, vem pro Saulinho. Galera, exclamação sorteio aí no chat para participar do sorteio da live de hoje, que vai ser finalizado às 10h30, ou seja, daqui 23 minutos. Pera aí, rapidão. 40028922 é o número do Gaben clã. Alô, Gaben! Opa, isso é o Saulo. Gaben, deixa eu te falar uma coisa. Eu comprei 40 caixas lá no Buff. Isso, não foi no mercado daí. Não, não precisa xingar, Gabe. Eu sei que você não gosta do Buff. Desculpa, eu devia ter comprado no mercado da Steam, mas eu comprei no Buff, tá? Não vai vir a luva? Não. Desligou na minha cara, irmão. Desligou na minha cara só porque eu comprei as caixas no Buff, mano. Não comprei no mercado da Steam. Porra. Porra, o Gabe como? Chateou. Chateou, mano. Falei, eu não devia ter falado, né, clã? Eu não devia ter falado que eu tinha comprado no Buff. Ó, depois que o Gaben falou que não ia vir nada, ó, só porcaria. Ah, não. Agora já era. Será que se eu ligar pedindo desculpa ele deixa? Ó. O Gaben aí já era, irmão. Gaben zicou, não tem quem tire a mandinga. Ok, até que ele não tá tão maldoso. Ver uma USP testada em campo vale uns 100 reais. É, tá bom. Rapaziada, quem aí tá se sentindo confiante para o sorteio de hoje? Quem aí tá se sentindo confiante? Exclamação, sorteio daqui 20 minutinhos já, viu? Sorteio daqui 20 minutinhos. Ei! Mais uma, irmão! Meu pardo de neve, papito! Eu já tenho uma luva dessa, só que eu tenho a Minimal Wear. Hoje veio a Field Tested pra gente, papito. 0.22. Obrigado, Gabe. 7 mil reais! E veio com float... Ah, mano, fiquei em choque. Juro, fiquei em choque. 0.22. Safe. Mano do céu! Aí, clã.
Mano, é a luva, uma das luvas mais top. É a segunda que eu ganho na Valve. Se liga, eu já tinha ganho essa daqui, ó. Já tinha ganhado essa daqui, Float 0.08. É a, se eu não me engano, terceira ou segunda luva melhor do mundo, Minimal Ear. Eu dropei na Valve, vale mais de 25 mil reais. E agora acabei de dropar outra Leopardo de Neve. Leopardo da Neve 0.22. Float bom também, não veio Minimal Ear, veio Field Tested, mas top demais, irmão, top demais. Olha, não é tanta diferença que dá de uma pra outra, né, clã? Praticamente igual, praticamente igual. Pera aí, mano, deixa eu ligar pro Gaben aqui de novo. Fala, Gabenzão! Você tava zoando comigo, né? Tamo junto, pô. Eu sabia, eu sabia. Tamo junto, Gaben. Um abraço. Ó, ó, mais um! Mais uma USPzinha. É pra galera? Ah, tá. As duas USPs é pra galera. A luva pode ficar pra mim? Pode, tá. Demorou, demorou. É pra galera, as duas USPs. Pera aí, deixa eu ver se você... É, vai aqui, né? Pera aí. Se vier a luva agora é da galera? Tá. Não, não veio, não. Não veio, não, não veio, não. Quer que eu... Pera aí. Tá. É, abri a que você falou aqui. Abri, é, 1 com a 7. E? Não, não veio de novo não, Gabe. É pra eu ficar indo nessa até o final? Não, veio uma M4 0.20. É, tamo junto, Gabenzão. É pra galera também. Demorou os itens. Tá, tá. Falou, tchau, tchau. Aí, clã, o Gaben falou. A luva é pra ficar pra mim. A luva pode ficar pra mim de boa. Agora, as skins rosa é pra vocês. Então, rapaziada que tá assistindo esse vídeo, quer ganhar uma USP, outra USP e outra M4, essas três skins serão de vocês sorteadas nesse vídeo. Pra participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag Leopardo e o seu trade link do lado. E se você quiser participar também, deixa eu ver, o que vem agora aqui é da galera do Insta, né? E se você quiser participar também do sorteio de... Mano, eu vou mostrar pra vocês quantas alpes eu tenho dessa daí. Olha a quantidade. Eu vou sortear 10 alpes dessa lá no meu Instagram. Pra participar do sorteio dessas alpes, dessa alp que é igual a essa, são 10. Eu vou dar pra 10 pessoas diferentes dessa alp. É só você bater uma print mostrando que você é inscrito no canal, que você deixou o like no vídeo e que você tem o sininho ativado. E mandar no DM do meu Instagram. Meu Instagram é Saulo. Tem que me seguir no Instagram, é claro. Fechou? É Saulo, S-A-U-L-L-O. Vamos lá. 10 alpes pra galera do Insta, uma e duas USPs e uma M4 pra galera do vídeo. Bagulho é louco, vamos que vamos. Mano, ganhou uma luvinha como? Absurda. Mano, eu não quero nem ver agora. Só aqui, ó. Só no modo rápido. Qual a chance de vir outra luva? Impossível, impossível. Impossível, eu diria. Mas... Nossa, mano. Conseguimos uma luva absurda, clã. 0.22, né? 0.22. Vocês querem ver essa luvinha dentro do jogo? Eu mostro pra vocês. MeaTZ, obrigado pelo sub. Chuva de corações nesse chat maravilhoso. Mano, pior é que eu tava confiante hoje. Hoje eu tava confiante pra caramba. Safe, safe. Caramba, 7 mil, irmão. 7 mil reais. Cê é louco. Opa, mais uma alp, 0.20. E agora, pra finalizar com chave de ouro, Tiger Malado, obrigado pelos beats. Salve, salão, primeiro mês de muitos. Tamo junto, seja bem-vindo. Aí, clã, é, no vídeo de hoje deu de bom. Em 40 caixas, veio uma Leopardo de Neve. Na verdade, em exatamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Em 24 caixas, veio a Leopardo de Neve. O Gabe me deu de presente uma luva na caixa 24. Gabe do céu. Eu namoro, Gabe. Sai pra lá. Sai pra lá, Gabenzeira. Ixi.
Vamos ver essa luvinha aqui lá dentro do jogo. Vamos inspecionar com duas facas diferentes. Uma é vermelha e outra blue gem. Vamos ver lá. Aí, clã, a luvinha com a faquinha vermelha primeiro. Dali. Mano do céu. Mano, sendo bem sincero, essa luva tá praticamente minimal wear. Sério, e a que tá equipada não é a minimal wear, é a field tested, ó. Provando pra vocês, ó, é a field tested. Eu tenho a minimal wear aqui também. Só que, sério, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Eu tô pensando até em vender aquela minimal wear pra ficar só com essa field tested. Cê é louco, irmão. Olha que linda essa luvinha. Sério, vamos ver com uma casinha na mão. Ó. Mano, top demais. Agora vamos ver com a faca Blue Gem. Ó, começando aqui com a M4 que eu vou tentar mandar de presente pro Falenzão. Inclusive tem o vídeo aí no canal de eu craftando essa M4. Quem puder ajudar aí, manda uma print dessa M4, ó, bate uma print dessa tela, manda em alguma rede social do Fallen e fala: ó, Falenzão, o Saulo tá querendo te dar essa M4. Porque literalmente eu não quero nada em troca, eu só quero que uma skin que eu craftei esteja presente no inventário do meu maior ídolo, mano, no CSGO. É, eu sou muito fã do Falenzeira, ter uma skin minha no inventário dele seria uma honra. Então, quem puder mandar lá, é só ele mandar pra mim o trade link, eu envio a skin pra ele e boa, é isso. Ó, se liga, essa luvinha com a M4 que eu quero dar pra Falenzeira. Se um dia ele jogar, então, com essa M4, manda print pra mim que eu quero muito ver. E agora, com a faquinha. Mano do céu, que kitzinho absurdo. Manos, deixa aí nos comentários. Ó, o Adriano vai estar separando a tela. O Adriano vai estar dividindo a tela. De um lado, faquinha Blue Gem. De outro lado, a teia rubra que eu acabei de equipar. A faquinha Blue Gem azul e a teia rubra vermelha. Deixa aí nos comentários, qual você achou mais foda? O kit com a Blue Gem ou com a teia rubra? Deixa aí nos comentários. E rapaziada, voltaram aqui as skins pro site, mas eu vou tentar solicitar elas novamente. Lembrando, se você quiser depositar no csgo.net, link tá na descrição, utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 50% de bônus no seu depósito. csgo.net, melhor site de abertura de caixas atualmente. Então rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve aí no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens! We'll be right back.